Você não gosta de fusão. Não gosta. É o Klaus. Vai,
de. Ah, Dudu! Não, é o Dudu! Tem que sair, assim não dá. Aí sai e fica bravo. Olha lá, olha lá. Tocou lá em cima e dormiu. Tocou lá em cima. Não perdeu nada hoje. A bola no barbante, ó. A bola no barbante, ó. Vira! Eu acho que as duas final com o Palmeiras perdeu os pênaltis, nem o Abel treinou pênalti. Vamos ganhar e ganhar. Mas ó, o Abel falou, ele calcou que jogo que foi. Ele falou assim, ó, esse ano, não, ele falou, esse ano a gente vai ganhar alguma coisa aí. É, foi, tava bem. É ou passar por alguma coisa ainda nos pênaltis. Que não seja contra o Flamengo, porque seja, para, tio, pelo amor de Deus. Semana inteira, só de graça. Beijo, tamo junto.